eu queria que as pessoas que remunerassem a nossa classe tivessem uma remuneração melhor, dessem uma remuneração melhor, que tivessem mais vagas para hospitais, para educadores físicos, isso aqui. Mas, cara, eu acho que tudo é o que a gente conquista, mano. Então, assim, não adianta tentar falar assim, ah, isso tinha que mudar. Eu acho que a galera tem que dar o gás para tentar mudar alguma coisa. Mas, hoje em dia, para mim, tá tranquilo, cara. Para mim, tá de boa. Eu tô olhando aqui, não tô olhando a classe, tô olhando o meu peito. Então, assim, tô falando de boa, tá? Cada um... É de boa. Tá ganhando, tá fazendo, tá recebendo o que merece. Não, isso é verdade. É verdade. Nada, não. Muda muita coisa, última não. Aqui. Última dessa pergunta. Como você define sucesso na sua área? Cara, sucesso, né? Cada um tem uma definição de sucesso. Exato. Cara, você está contente com o que você faz desde o momento que você começa a fazer até o momento que você para de fazer. E você está feliz com o que você está fazendo. Para mim, essa é a definição de sucesso na minha área. Porque, porque aí automaticamente as outras coisas você vai fazer. Você vai estudar para estar ali e fazer bem. Você vai dormir bem, vai se alimentar bem, vai se cuidar para estar ali bem. Então, o resto vem. Você gosta do que você está fazendo ali. E disciplina. Né? Tem dia que você vai estar na bad, né? Vai acordar assim, caraca, mano. Arrastado. Quinta-feira é o pior dia, mano. Você acorda assim, caraca, será que dá para desmarcar? Dá não, velho. Levanta e vai. Um dia que é, velho. Sinistro. Legal, legal. Cara, eu chegamos aqui ao final. Muito obrigado. Tá? Eu acho que foi, além de te rever, né, que fazia anos que a gente não se via, não trocava ideia, mas foi muito bom aí, porque é uma área que, assim, mal ou bem não, né? Sempre é pro bem. A gente sempre, quando eu ia treinar, era sempre pro bem, né? Então, sempre sentia feliz, sentia bem, porque... Eu tenho que voltar para a academia, mais um esforço para eu voltar. Oh. Eu tenho que tirar 5 quilos aqui, mas é muito bom te rever, você falar da sua área, sua experiência, pô, muito bacana. E fica aqui o espaço aberto, se quiser, dá seus contatos, alguma pessoa pode te encontrar, o que você fala, pode falar para os seus alunos, pode ficar à vontade. Pô, Lucão, obrigado, cara. Queria te agradecer aí pelo convite e fico feliz aí, pô, de te rever, de conversar, bater um papo com você, contar um pouquinho da minha vida. Eu quero que você conte um pouquinho da sua. Eu sei que não é a intenção do podcast, mas depois a gente vai se falar. Com certeza, vamos ver. Bom que a gente fez essa reconexão aí, cara. E a gente sabe que a vida cada vez vai ficando mais difícil, né? Menos tempo para tudo. Então a gente concentra geralmente a nossa vida nas coisas estão mais próximas ali, pessoas que estão mais próximas, que estão convivendo no dia a dia. Verdade. E você morando aí no Rio, eu tô aqui em Vitória, por vezes a gente se fala e tal, mas não é aquela mesma convivência que a gente tinha de nos ver todos os dias ali no trabalho, então isso realmente muda. E, pô, mano, que satisfação de falar aqui com você. Eu tenho vontade de juntar aquela galera ali para fazer um churrasco, uma resenha, sei lá, parar num lugar, comer, um x, talvez, brincadeira.